todo, gente. Tem alguém vivo aí? Boa noite. Vocês devem estar se perguntando o que que o enviado louro, pelo menos na ponta do cabelo louro, deve estar fazendo aqui em cima. É muita honra apresentar os artistas que virão depois. Essa é uma festa dedicada a vocês, da Delicatessen Filmes. E eu vim aqui, né? Passear um pouco, chacoalhar. Mas é isso, só tenho a dizer que logo em breve, Ana Gelinskas, uma das vozes mais belas que eu já ouvi, vai estar cantando pra vocês. A minha parte eu já fiz. Tô com ódio, você já matou. Ah, mas eu tô na média. Acho que é isso. Divirtam-se muito, aproveitem essa festa e já tem muito mais pra vocês. Tem também Fashion... Fascinatrix. Fascinatrix e Ana Gelinskas já. Muito obrigada a todas.